ready trip, and we were just in the car for like 45 minutes. Yeah, I know, right? And volunteering at Clean the World. I keep doing my best to help the environment, and I hope you do too. Learn more at united.com/bigmetalbird. Para decolagem, por favor, apertem o cinto de segurança, sua mesa na posição vertical, assim como o encosto de seu assento. Se o seu assento se encontra na business first, favor retrair o descanso dos pés. Regulamentos oficiais de aviação proíbem o fumo durante todo o voo em qualquer local deste avião. Também é proibido mexer nos detectores de fumaça localizados nos lavatórios. Todos os passageiros devem obedecer os avisos e mostradores acessos e igualmente as recomendações dos comissários de bordo. Obrigada.
aterrizagem, vamos verificar se o seu cinto de segurança está apertado de forma segura e colocar sua mesinha na posição vertical, assim como a encosta de seu assento. Todos os adultos de mão devem descer seguramente guardados para a aterrizagem. Se o seu assento estiver equipado com um descanso dos pés, vamos retraí-lo neste momento. Tentando ainda que a recuperação da aviação federal proíba o uso de qualquer utensílio eletrônico desde este momento até estaremos dentro do prédio terminal. Muito obrigada. Paulo, Brazil, by the local time.